Está começando mais um Antenados na Geral aqui na tela da Boas Novas, sempre orando pela sua vida, pedindo que Deus te abençoe, te guarde, que Ele resplandeça seu rosto sobre ti, tenha misericórdia de ti, que te dê a paz nesse dia lindo, agradável que o Senhor fez. Deus abençoe sua saúde, sua casa, sua família, seu emprego, onde você for, que você pisar a planta dos pés, que você possa carregar alegria no seu coração, que sua vida seja recheada de gratidão, que você no chão da vida possa testemunhar de uma vida bonita, você possa fazer Deus sorrir através do seu testemunho. Muito bem, hoje no Antenados Geral vamos falar sobre a crise da Igreja Evangélica Brasileira. Para participar comigo aqui, me ajudar na contribuição, convido ele, que é pastor presidente da Assembleia de Deus do Ministério Kairós, na Tijuca, aqui no Rio de Janeiro, ator, dublador, empresário, Marcos Ribeiro. Bem-vindo ao Antenados a Geral. Obrigado, Paulo. Prazer estar aqui novamente. Vamos ver se podemos contribuir com algo relevante para o debate. Para participar comigo também, ele que é pastor metodista formado na Universidade Metodista em São Paulo e pós-graduado em pregação expositiva pelo Seminário Batista do Sul, Herbert Nogueira. Bem-vindo, Antenado. Obrigado pelo convite. Chega de crise, né, gente? Mais uma no Brasil, é difícil. Mas espero contribuir aí com o assunto. Para participar também, ele que é professor de teologia e história, palestrante e pastor da Igreja Presbiteriana do Brasil em Coelho da Rocha, em São João de Meriti, na Praça da Bandeira, em Vilar dos Teles, Nilson Santos. Bem-vindo, Antenado. Graças e paz, graças e paz. É, duas igrejas. É. Eu tô aqui até agora pensando aqui duas a abertura igrejas, do Pablo aqui, eu fiquei tão emocionado aqui, eu quase aceitei Jesus crise de novo aqui. Não, eu falei aqui um aleluia baixinho, aleluia. Maravilha! Para participar também, ele que é bacharel em teologia, psicanalista, conferencista e membro da Igreja Batista Atitude, Rafael Soares. Muito bom estar aqui. Chega de crise, não tem crise não, sem crise. Nessa área não tem crise não, irmão. Tem crise, crise não. Tem Cristo, como diz aleluia, alguns. Aleluia, é isso aí. Exatamente. Vamos lá então para a abordagem de hoje. Alguns veem uma igreja forte e em crescimento, cada vez mais expandindo o reino de Deus. Mas outros encontraram uma crise em meio à Igreja Evangélica Brasileira. Enquanto alguns exercem uma igreja em crescimento, enxergam uma igreja em crescimento, outros enxergam a mesma igreja que cresce, mas não enxerga, exerce uma mudança ou relevância alguma por meio no qual estão inseridas. Vamos então falar um pouquinho sobre isso. Qual é a visão de vocês? Vocês enxergam uma igreja que cresce ou uma igreja em crise? Bom, tem aquela questão, aquela velha questão que é meio clichê, mas cabe aqui. Você vê o copo meio cheio ou meio vazio, né? O teu copo aqui, ele está meio cheio ou meio vazio? Então, depende da visão, depende de cada... Depende do gole que eu vou dar agora. Do gole que você vai dar agora. Depende da visão de cada um, mas eu vejo que se há alguma, e eu concordo com os irmãos que disseram aqui na abertura, chega de crise. Há problemas pontuais, porque a Igreja de Cristo é a noiva de Cristo. A noiva de Cristo, a Bíblia diz, não sou eu, a Bíblia diz que ela é sem mancha, sem mácula, sem ruga. Esta é a Igreja de Cristo. Se há problemas, há em instituições pontuais, porque saíram da Bíblia, saíram do Cristo, tiraram Cristo do Evangelho, tiraram a Bíblia do Evangelho e aí se corromperam. Mas a noiva de Cristo, a igreja, e aí eu sendo um bom assembleano, eu digo, a igreja segue caminhando, como o corinho antigo que a gente cantava. A gente ouve falar muito sobre a igreja visível, a igreja invisível. Será que é aí que a gente pode encontrar essa questão, Nilson, talvez? Essa divisão da igreja visível e invisível? É interessante, né? Porque, teologicamente falando, a reforma que vai dar uma ênfase nessa divisão, né? Você vê que a concepção de igreja antes da reforma não tem essa divisão de igreja visível e invisível. A igreja é uma instituição fundada por Jesus, em que ele coloca lá, né, os apóstolos, como, né, Pedro, principalmente, dentro da visão, né, da igreja romana, né, latina, como cabeça, representante da igreja, e aqueles que estão em comunhão, né, com o Santo Papa, né, seria membro dessa igreja verdadeira. Então, não há essa separação. Então, a igreja, eles vão trabalhar com o conceito de igreja santa, pura, imaculada,
né, de todos os erros que são cometidos, são erros cometidos pelos filhos desobedientes da igreja, não pela igreja em si verdadeira. É, a reforma vai dar uma ênfase muito forte, né, principalmente Calvino, na questão de igreja visível e igreja invisível. E aí eu costumo muito dizer que, é claro, que isso é, lógico, né, que o número de membros da igreja visível não corresponde com o número de membros da igreja invisível. Nem todos que estão arrolados na igreja visível estão arrolados na igreja invisível. É possível que tenha gente até que não esteja arrolado na igreja, né, e que faça parte lá da igreja invisível. Né? É possível, não quero entrar nessa polêmica. Assim, eu creio que a igreja, instituição divina, né, ela é sem mácula, né, ela é uma igreja santa, perfeita, que Cristo vem buscar. Uma igreja dentro da igreja. Né, ou seja, há uma igreja verdadeira que não tem placa, né, que não tem sobrenome, como um pastor costuma dizer. Deus fundou a igreja e deu um nome, né, e os homens deram sobrenome. Batista, Assembleia Presbiteriana, tal, Católica. Mas a igreja em si, ela está, né, ela subsiste dentro das instituições, das denominações. Essa, ela é sem mácula, ela é verdadeira. Mas a igreja, enquanto militante, que a igreja visível é chamada de igreja militante, e a invisível é a igreja triunfante, a igreja militante, ela tem a sua contribuição, tem seus acertos, ela consegue, através do anúncio do evangelho e do trabalho, expandir o reino de Deus, mas ela também, por ser formada por homens, ela tem os seus vacilos, né? Ela dá os seus moles, vamos assim dizer. E, nesse sentido, a gente precisa avaliar um pouco, né, se a igreja evangélica brasileira ela está caminhando nos passos, né, que o mestre deixou para nós caminharmos. Acho que o debate deve correr por aí mesmo, falando da igreja institucionalmente. Porque senão a gente não sai daqui. E aí, Rafael? Nunca fico por último, né? Geralmente sou o primeiro, mas aqui é bom aprender aqui muito, muito. É muito bom saber da igreja de Cristo, que é a noiva que o Senhor vem buscar. A noiva de Cristo é feita por pessoas, as pessoas são imperfeitas. Eu acredito que aos olhos do Pai, ela é perfeita. Aos nossos olhos, não, porque Ele ama a igreja, Ele ama quem vai vir buscá-la. Ele compara a sua noiva. Mas a igreja é feita por pessoas, as pessoas cometem erros. Se a gente for ver na Bíblia, a igreja sendo instituída em Atos dos Apóstolos 2, logo em seguida tem um monte de probleminhas a serem resolvidos. Probleminha tentando diminuir, porque são problemas sérios. Tem pessoas ali que tentam roubar as ofertas e morrem. Eu estou falando de uma forma geral e genérica para a gente ter uma abordagem da igreja primitiva e fazer uma analogia com a de hoje. Eu acredito que hoje a igreja é relevante, ela cresce de forma exponencial, mas é uma igreja militante, não é uma igreja invisível das pessoas que são de fato eleitas, que são de fato aquelas que vão ser salvas. Na verdade, né, nem todos que são de Israel são israelitas. Então, isso aí não é uma seleção minha, não sou porteiro do céu, como costumam brincar por aí falando, né? Quem sou eu para poder eleger isso? Agora, a igreja tem problema, a igreja é feita de gente. As pessoas cometem erros, isso aí de forma ininterrupta. Agora, a igreja continua crescendo e sendo relevante. É claro, irmão. A Bíblia se cumpre, é necessário que se haja os escândalos. É necessário. É claro que às vezes eu pergunto a Deus, mas é necessário tantos escândalos? É o joio no meio do trigo. E Deus não mandou a gente separar? É necessário, mas há de quem o fizer. É necessário. Muitos escândalos? É com Deus, mas é necessário. O que quer dizer com isso? Vai continuar acontecendo escândalos, mas a igreja vai continuar expandindo. É claro também que é desejo de Deus, é desejo. Ele quer que todos sejam salvos. Ele quer, mas serão? Claro que não. Isso aí é inegociável, né? Pode... outra história, mas eu estou falando das referências bíblicas, então eu não estou falando de doutrina, eu estou falando da Bíblia, estou usando as referências bíblicas. É claro que se você fizer um recorte daquilo que eu estou falando, as pessoas vão entender um pouco. É outro debate, entendeu? Mas a igreja continua crescendo, a igreja continua sendo relevante, a igreja continua expandindo, a palavra de Deus está sendo pregada, o evangelho está sendo anunciado, e aquele que Deus enviar, meu irmão, de maneira nenhuma vai ser jogado fora, né? Herbert. Olha. Sobrou para você. Quando ele começou a coçar a cabeça ali, já começa a complicar. Eu acho interessante a lógica de Paulo quando ele escreve as cartas. Ele começa aos santos que estão em tal lugar. Aí depois ele vai falar que santos são aqueles. Um está pegando a madrasta, o outro está pegando os santos. E essa é a igreja. Né? O traidor, o que ele, negou. E tá é, tudo igreja, né? É igreja. Mas tem um porém aí que eu acho que a gente não pode esquecer. É que Paulo sempre tratava as igrejas como sendo aos santos.
ou Pedro falar os eleitos, ou enfim, é a igreja. Mas os líderes delas no primeiro século nunca deixaram de exortar a igreja para que seguisse um caminho reto, santo e que tivessem bom testemunho diante de toda a sociedade. De modo que no caso de Corinto, como eu acabei de citar, tinha um cara tendo relação com a madrasta, Paulo fala, olha, repreende publicamente esse cara. Depois de um outro cara, Paulo fala, olha, eu daqui já condenei e entreguei para Satanás. Para que o corpo e a alma fosse salva. Então, o que eu diria assim, a igreja cresce, mundialmente a igreja cresce mais de 7% ao ano, isso em relação, por exemplo, a outra religião que cresce, o islamismo, que cresce 2, alguma coisa, o cristianismo ainda cresce muito mais. Só uma pergunta, 20 anos, por dúvida. O cristianismo vertente protestante ou de modo geral? Protestante. Protestante. Evangélico, protestante. Então, no Brasil, nesses últimos 20 anos, o IBGE mostrou que a gente teve um crescimento extraordinário. A única coisa que eu tenho uma grande preocupação é a respeito de que qual qualidade... Saúde, né? Exatamente, nós estamos promovendo. Porque a gente percebe um cristianismo pragmático, que vale... Antropocêntrico. Exatamente. Um cristianismo egoísta, antropocêntrico. Um cristianismo místico demais, que bota rosa, óleo, não sei o quê. Secretismo, né? Então, quando a gente fala a igreja está crescendo, a gente tem que perguntar qual igreja, porque no bojo disso tudo cabe muita coisa. Então, quando eu falo que Paulo escreveu uma carta dizendo aos santos, depois ele critica os problemas, mas ele, como pastor e apóstolo daquela igreja, ele estava exortando aquela igreja a que seguisse um caminho santo. O meu problema é que quando a gente vê essa igreja produzindo os mesmos pecados do primeiro século, e muitos desses líderes também não têm uma palavra de exortação dizendo, olha... assim, na minha formação de pastor, eu não aprendi a disciplinar pessoas na minha igreja. E disciplina é uma coisa bíblica. E eu nunca exortação. Aprendi. Exortação. No caso, o Calvino ele vai dizer que onde que existe uma igreja verdadeira, né? Onde há fiel pregação da palavra, administração dos sacramentos e a disciplina. Se a igreja não tem disciplina, ela deixa de ser igreja. E alguém já disse uma vez, o dia que você encontrar a igreja perfeita, não entre... porque você vai estragá-la. Agora, dentro disso que o Herbert falou, o pastor Herbert falou, eu acho que, ainda que por contenda que a palavra seja pregada, né? é o que diz, na minha versão, pelo menos é assim. Então, você tem ali muitos problemas, muitas situações, o sincretismo religioso, aí a gente pode até brincar, a macumba evangélica, é isso, é aquilo, enfim, essas coisas todas aí que o pessoal faz. Mas a palavra, ela não volta vazia. A palavra, quando ela é dita, o Espírito Santo tem poder para transformar aquela situação toda ali. Então, eu acho que a semente ali, independente de qualquer coisa, a semente é plantada e no tempo oportuno ela vai frutificar. Eu não estou defendendo que seja a coisa feita de qualquer jeito, e me permitam uma gíria carioca aqui, a moda bangu, como dizia o pessoal, mas ali no fundo de tudo, a semente está sendo plantada. Nós vemos aí igrejas, por exemplo, que são chamadas socorristas, são prontos socorros, vamos dizer assim, que a pessoa chega lá arrebentada e depois a pessoa sai dali com o entendimento e vai para uma igreja mais firme, mais sólida na palavra, não sei usar uma expressão assim mais... Eu acho que são Mas a palavra é pregada. Eu estou te entendendo. Não é uma visão romântica, visão bíblica. Estou entendendo. Tenho amigos que foram salvos, vamos assim dizer, numa igreja pregação, estranha dessa, assim, né? Mas eu acho que o estrago que elas fazem é maior do que o número de pessoas que elas salvam. Isso é regra, não é exceção. Isso é regra, não é exceção. Quantas fazem estrago na sociedade, não, ela, todo. Porque o que acontece? Existe a pregação do evangelho com intenções equivocadas, mas é o evangelho que está sendo pregado. Paulo ele vai falar sobre isso lá em Corinto, né? De Cristo está sendo anunciado, seja por... né, vaidade, seja por orgulho, seja por disputa, mas existe a pregação que não é do evangelho. A questão é a seguinte, quando o evangelho é pregado, ele vai, de fato, cumprir o objetivo, né, que é confrontar o pecado, gerar uma nova vida com a ação do Espírito Santo.
A pergunta é se em alguns lugares é o evangelho que está sendo pregado. Aí que fica é complicado. Aí eu concordo com você. Porque aí você tem, por exemplo, Paulo na segunda carta aos Coríntios, no capítulo 2, quando ele vai falar, né, graça te dou, né, porque, tem, é, porque nos carrega, né, em triunfo, né, ou seja, o do Cristo que triunfa sobre a vida de Paulo e agora Deus usa Paulo, né, como uma marca da sua vitória, e ele vai usar a expressão bom perfume de Cristo ali. A exegese do texto é muito interessante, porque Paulo está fazendo uma linguagem, né, daquela, né, daquelas, como se diz, aqueles desfiles, né, fugiu o nome, os desfiles triunfais dos generais romanos, né, que quando participavam de uma campanha e voltavam vitoriosos, eles vinham junto com, né, os oficiais, os generais, né, que participaram, vinha junto também com os sacerdotes queimando o incenso e os escravos, né, que foram aqueles que pertenciam ao exército inimigo que foi vencido. Então, Cristo está usando essa linguagem nesse texto, né, 2 Coríntios capítulo 2, verso 14, em que ele vai dizer, olha, Deus triunfou sobre ele, agora ele é usado como, né, um escravo para ser apresentado como um troféu, como alguma coisa que Deus triunfou, né, e a fumaça, o cheiro daquele incenso, né, como o perfume, né, de cheiro de vida para vida, de morte para morte, e logo depois ele vai falar sobre a questão de que nós não estamos, né, mercadejando, né, a palavra, no sentido de comercializando essa palavra, porque Paulo, na segunda carta, ele está combatendo os falsos mestres, e o mercadejar a palavra ali tem dois sentidos: você prega a palavra, mas com intenções equivocadas, a fim de arrumar dinheiro, vantagem. Essa palavra é palavra de Deus. A intenção que está equivocada, a pessoa vai passar pelo julgamento, né? Agora, existe uma outra maneira de eu modificar a palavra. O mercadejar ali pode ser de uma adulteração da palavra para se enquadrar a conveniência. Aí é complicado. O que fazia no templo? E Jesus desceu o porrete naquilo tudo lá. Até hoje eu acho que ele continua. Eu acho que uma deixa eu ir pra um break, depois eu quero ouvir o Herbert também, Rafael. Vamos para o intervalo. Primeiro bloco foi para a conta. Antenados vai voltar já, já. Aleluia. Estamos de volta. Segura aí. A conversa aqui está aqui no intervalo. No intervalo a gente tem um bate-papo aí. Voltando, estou conversando aqui, atrapalhando meu programa. Olha aí. Vou ter que tirar aqui, produção. Essa galera aqui. Brincadeira. Estamos de volta no segundo bloco da Antenados na Geral, falando aqui sobre a crise da igreja. Será que existe crise? Será que não existe crise? Lembrando que você pode participar. Manda uma pergunta para a gente aqui, sugere um tema para que a gente possa abordar. Telefone passa aqui debaixo da sua telinha. Lembrando que você pode visitar o YouTube. Esse programa vai para lá. Se você escrever Beni Play, vai passar ao vivo 24 horas. Então, indica um amigo seu aí para assistir também pelo YouTube, caso ele não tenha Oi TV, caso ele não tenha digital na sua casa, caso ele não tenha net. Porque a net passa em vários lugares do Brasil todo. Eu não vou falar o canal, porque o canal muda dependendo do estado e da região que você estiver. Mas Antenados na Geral, Boas Novas e toda a programação da Boas Novas passa em vários lugares do Brasil. Milhões de pessoas assistem, então é importante sempre a sua participação. Um beijo grande pela sua audiência, pela sua vida, pela sua família. Um beijo grande para você que participa e brilhanteia aí o nosso programa. Vamos lá, eu cortei, acabei cortando o Herbert, o pastor Nil estava falando. E aí, Herbert, vamos dar continuidade aí àquela última fala. Sim, só para... Será que ele lembra, hein? Vou tentar resgatar aqui o que eu estava pensando, mas era basicamente o seguinte: quando a gente fala de pregação do evangelho, algumas pessoas podem ter a ideia de que é o seguinte: se você pega o texto, lê o texto e fala até se qualquer comentário a respeito daquilo que você acabou de ler, isso é pregação. Só que me parece que isso é um equívoco muito grande a respeito do que é pregação e mais, do que é pregar o evangelho. Porque a gente vai perceber que Paulo, ele tem uma posição muito imbativa contra aqueles que pregavam um outro evangelho, ou contra aqueles Gálatas, que deturpavam, né, o evangelho. No caso de Gálatas, e no caso, por exemplo, de Tito, ele é até mais incisivo. Ele fala para Tito o seguinte: olha, esses que têm pregado essas coisas, faça-os calar. Paulo manda eles calar a boca. Porque eles vão trazer dano maior do que você tentar remediar a situação depois.
Então, desde o tempo de Paulo, já existia um outro evangelho. E ele até fala, né, se até viesse um anjo e pregasse outro evangelho fora desse que eu tenho pregado, que seja considerado anátema. E com que base eles pregavam o que pregavam? Com base no que eles tinham. Com base no texto, com base nas experiências. Mas os erros lá eram heresias ou era erro teológico? Então, Paulo era assim, rígido com o quê? Com heresia ou com erro teológico? Porque tem erros teológicos isso, até hoje. Eu acho que com as heresias. Com os erros teológicos, ele ajustava a visão das pessoas. Mas com as heresias, ele era incisivo. A cala era mais porque ideia, ele está colocando o fundamento da igreja naquele tempo. A ideia dos dias de hoje... Se ele deixa, vai virar bagunça. A ideia que temos do dia de hoje é que, no geral, as igrejas não pregam muito o sermão expositivo. Né? Que você pegar o trecho da Bíblia e ler uma pequena parte, ver a aplicação da época, o contexto da época... Para o dia de hoje e a sua aplicação. Sem aplicação, ela não é um sermão expositivo, ela é só um comentário bíblico. As pessoas pegam, por exemplo, um conjunto de versículos para defender a sua tese, a sua ideia, e dá um sentido bíblico porque pegou uma referência. Por exemplo, tem uma pessoa que veio conversar comigo. Tem um que é bom para ele, né? Por exemplo, tem lá do lenço que tocou e tal, não, mas isso é bíblico. Aí ele faz uma pregação de uma hora e meia, inclusive uma hora e meia, abre parênteses, para falar sobre um contexto bíblico de um lenço, entendeu? Porque tem aplicação. E aí você vai lá e vende lenço para todo mundo, entendeu? Talvez sejam esses que o Paulo mandou calar-se, acredito eu. Vendedores de lenço. Por aí vai, né? Tem um monte aí. Eu falei de lenço, não falo de copo, não. Tem um monte aí. Uma coisa interessante que está sendo colocada aqui da pregação, eu lembro que no seminário a gente tinha quatro semestres ali, né, na verdade, sobre capela. Né? Então, você tinha que pregar em cima do Antigo Testamento, era um profeta, né? Você tinha que pregar um evangelho, uma carta paulina e também um livro poético. E, rapaz, quando chegava no livro poético, porque geralmente o professor falava assim, olha, pregação que não tem Cristo é muito bom para a sinagoga. Você pega, por exemplo, o texto de Daniel, vamos falar sobre, né, a integridade de Daniel. Pô, beleza, legal, mas e aonde que está o evangelho nisso aí? Você pode passar o ano todo fazendo um sermão expositivo na igreja e não pregar o evangelho. Sim. Se você fala de Daniel, de Davi, e não entra Jesus de momento algum, vamos derrubar os gigantes, aí tu faz a campanha, pode pregar até expositivamente, mas não vai ter o evangelho aí presente, porque não foi anunciado o pecado, não foi anunciada a graça, não foi anunciado Cristo como Salvador. E muitas das vezes, quando chegava nos Salmos, e tem gente que adora o Antigo Testamento, a pessoa decora data, local, aí você ouve uma hora e pouca de sermão, chega no final, cadê Jesus? Cadê o pecado? Você não vê. E muitas das vezes o seminarista chegava lá no seminário, crente que, né, pô, arrebentei, aí foi professor no final, cadê Jesus no teu sermão, meu amigo? Não vi até agora Jesus no teu sermão. A gente faz da ideia que a igreja é uma igreja cristã. E como é uma igreja cristã, dita evangélica, qual é o centro? Cristo. Então, quando Cristo. Você fala de crise, qual a maior crise da igreja? Seria a crise moral, crise ética, crise de identidade, crise teológica? Como é que a gente pode abordar? Porque crise moral sempre existiu ali. O Herbert falou ali do cara que pegava a madrasta. Tu vê em Filipenses também, as duas irmãs brigando ali, por causa da justiça, causas pessoais. Você vê até os próprios apóstolos, né? Você vê Pedro querendo arrancar a orelha do cara, usando. Ele arrancou. Né? Arrancou a orelha do. Não entendeu, parece. Queria, errou a cabeça. Errou a cabeça, porque acertou a orelha. Ninguém quer arrancar a orelha de ninguém. De anjo do céu para matar. Você vê falhas morais o tempo todo ali, crises. Paulo, na maioria das cartas ali, sempre exortando, querendo consertar erros morais. Então, vamos falar sobre qual é a crise que a igreja existe de verdade. A crise nunca acabou com a igreja, né? Nunca fez com que a igreja fechasse e acabasse. Mas até fecham. Algumas até a instituição acabam fechando. Sim, mas nunca parou, nunca encerrou o caminho da igreja. Você pontuou aí, crise teológica, crise de identidade, crise de caráter. Né? Tudo isso está envolvido. E por quê? Porque a pessoa como um pastor, o camarada como um líder da igreja, ele não prega o evangelho, ele deixa de pregar a palavra e começa a vender lenço, começa a fazer, porque é isso que está dando certo, é isso que vai encher a minha igreja. Então, nós somos pastores aqui, a gente pode falar com muita tranquilidade. Então, há uma vaidade no meio. Às vezes, quantos membros você tem? Quantas cadeiras você tem? Aí você é um cara bem visto. Se não,
você não é bem visto, vamos dizer assim. Sinal, por favor, de Deus é numérico, né? O sinal, por favor, de Deus é numérico. Então, qual é a crise? A crise é quando a pessoa começa a sair do evangelho porque a minha igreja vai esvaziar. Se eu falar, não prega sobre isso não, porque vai complicar. Não fala sobre isso não, porque vai complicar. Não fala sobre isso não. Então, a pessoa começa a sair dali, isso quando não há os vendedores de lenço. Se eu pregar isso aqui, se eu fizer a campanha dos gigantes, a igreja vai lotar. E a igreja precisa só viver de campanha em campanha. Pastor Nilson, porque uma palavra simples como Billy Graham dizia, Jesus Cristo veio, Jesus Cristo veio, morreu e só. É o que Billy Graham pregava. Você não precisa inventar mais nada. Então a crise é teológica, é de caráter, é total crise... oportunista. Ô Pablo, eu diria que a crise ela tem assim, três fundamentos: a natureza, o caráter e o propósito da igreja. Se você não sabe qual é a natureza, o caráter e o propósito da igreja, você perdeu tudo. Porque se você não sabe a natureza, você acha que a igreja é uma instituição, acha que a igreja é qualquer coisa. Se você não entende o caráter, o propósito, a finalidade dela, porque quando eu vou no posto de gasolina, eu tenho um propósito ali, eu sei para que aquilo serve. A igreja é o único lugar que quando você entra, você não sabe para que serve. Tá dependendo da igreja, né? Que tu serve, tu não serve tá para qualquer coisa. Desde cura de doença, até arrumar namorado, casamento, cachorro, consagração de cachorro. Olha aí, cara, os offs acontecendo. Sabe qual é a grande crise? E aí tem outro problema associado a uma cultura que não lê, a uma cultura que não estuda, a uma cultura que não questiona, a uma cultura que não reflete. O povo perece. Agora, então, porque a Bíblia também, é um livro. A Bíblia é um livro, não é uma revelação que vem do céu, que encarna dessa. A Bíblia é um livro, tu tem que ler, você tem que estudar, tem que refletir. Lembra de um filme... A culpa não é do povo, mas... Não, falei que o povo também tem culpa também. Sim, é porque é isso que eles querem, é a igreja de micro-ondas. Sim. Eu quero a bênção rápida. Dois minutos, miojo. Exatamente. Lembra de um filme, que na verdade era um livro, né, que é o Pagador de Promessas, né, do Zé do Burro, não é isso? O burro dele estava doente, lembra? Antigo, né? O burro dele estava doente, ele fez uma promessa. Eu nasci terreno, um pouco, né? Depois. E aí fez uma, uma promessa para Iansã, se eu não me engano, né? Só que ele vai pagar essa promessa na igreja, levar a cruz, né? Para pagar na igreja, né, católica, para Santa Bárbara, né? Se eu não me engano. E aí chega na hora, o padre descobre que a promessa foi feita dentro de um terreiro e não quer deixar. Não, você não fez para Santa Bárbara. Aí aquela discussão, chama bispo e tal. No final das contas, ele fica com aquela cruz pesada ali e fala assim: olha, se é Santa Bárbara, se é Iansã, não interessa. Eu fiz para ela, não fiz para você. Eu vou entrar aqui na marra. Né? Isso reflete a realidade do brasileiro. Ele não está muito preocupado com teologia. Ele está preocupado com a questão prática. Se, né? Funciona. Se funciona. Né? Não é se é certo, se dá certo. Se resolve o meu problema imediato. Então, agora, senão eu vou para outra igreja. Sim, você tem igrejas que, na verdade, são supermercados. Que você tem lá... Né, qual é o teu problema? Ah, o teu problema é mulher. Então vai ter a campanha lá, né, para você casar. Ah, o teu problema é desemprego. Então você trabalha atendendo uma demanda da pessoa, uma necessidade. Eu não estou dizendo que o evangelho não é integral, ele não é holístico. Ele contempla todos os lados, voltando a outro tema. Mas a grande questão é o seguinte: qual é a necessidade do homem? Não é arrumar emprego, embora ele precisa. Não é casar, embora seja... Né, é bom que o homem não fique só. Agora, a necessidade do homem é entender que ele é pecador, que ele está separado de Deus, que ele precisa reconhecer Deus, que ele precisa confessar seus pecados e receber Cristo como Senhor. Então, todas as vezes que o evangelho for pregado, por mais que você vá falar de dízimo, por mais que você vá falar, né, de prosperidade, sim, que a Bíblia fala de prosperidade, mas a prosperidade é a luz da palavra, nós precisamos sempre focar em Cristo. Porque quando a igreja ela perde esse foco, ela vira qualquer coisa. Qualquer empresa, qualquer projeto você tem lá. Visão. Missão e valores. O que é que quer ser? Né? Você está visão. O que é que você quer ser? O que é que aquela empresa quer se tornar? Missão é o que ela faz. Isso, se a igreja não tiver muito bem definido o que ela quer se tornar, o que ela quer ser e o que ela faz para ser, ela vai se perder. É uma farmácia que vende feijão. Não, a igreja tem o mesmo problema da igreja primitiva. São as pessoas. O problema da igreja é o de sempre. Nós somos gente, falhos, pecadores, desde aquele que está pregando, ao pós-doutorado,
ao iletrado. A igreja é feita de gente. Gente comete erros. Eles estão buscando até aqueles que são realmente de fato Israel, estão buscando sua santificação ou aquele eleito, mas ele tem o seu tempo. Ele erra. Então a igreja é composta de pessoas, claro. E isso no geral, ou seja, a igreja é falha, a igreja vai cometer os seus erros porque é composta de pessoas, buscamos a direção correta, eu digo uma igreja saudável. Agora, claro, pergunta ao membro de muitas igrejas, qual é o Deus que você serve? Me fala sobre Deus, não sabe nem quem é. A pessoa quer viver aquela expectativa de solução de problemas, mas ninguém sabe que no mundo tereis aflições, é uma certeza, é absoluta, é bíblico. Você vai só... Alguém, quando no batismo, fala assim, você está disposto a morrer por Cristo? Porque antigamente era assim. Você quer morrer por ele ou viver para ele? Porque viver, qual é? É vitória, é glória. Claro, somos vitoriosos, porque mais importa o fim, que é a nossa salvação, que é a vida eterna. Mas no mundo tereis aflições. Nesse ponto, muita gente não toca nesse assunto. As pessoas vão numa expectativa, encontram crise. Quantas pessoas a gente atende e fala assim, olha, estou passando tanto problema, eu vou ter que parar esse ministério, vou ter que parar aquilo ali, porque eu estou passando por um problema. Meu Deus! É uma coisa natural, vamos passar por problemas, vamos passar por tribulações, vamos ter angústias, vamos ter momentos de pura inferência e sofrimento, de tristeza, mas na certeza daquilo que nós estamos caminhando para o norte, para o certo. Eu estou falando numa medida de uma igreja saudável. Muitas pessoas se tornam membros, eu digo isso, até porque eu também ministro aula para os novos da nossa igreja. E isso é papel claro da igreja, em que cremos, nossa missão, nossa visão, nossos valores, entendeu? Como entendemos nossos compromissos como cristão, o que é a ceia, o que é cada item. Isso está claro. Só depois você se torna membro. E assim, então significa que uma igreja pode estar com caixa vazio, com pouca gente, ela pode não estar em crise, né? Já que a gente entende que a crise é maior, é a crise de identidade, crise de... É só ler as igrejas do Apocalipse, né? Você vai ver igreja que era pobre. É, pronto. Né? E que Deus fala que é rico. E igreja que era rica. E estava pobre. A igreja que Jesus estava do lado de fora. Ele estava batendo a porta querendo entrar. Porque hoje, no mundo que a gente vive, esse mundo líquido, da ética, da estética, essa coisa toda, você vê que as pessoas estão analisando uma igreja bem-sucedida. Pô, a igreja está crescendo. Ela está abrindo filiais, ela está comprando som, ela está cheia. E na ótica de Cristo, na ótica do Evangelho, é totalmente diferente, né? A igreja pode estar cheia, grande e vazia por dentro. É por isso que é importante a pessoa ter ideia daquilo que está começando, até para poder receber a palavra, entrar a fé sobrenatural e ela ser, de fato, regenerada. Porque a pessoa olha para uma igreja, assim, aos olhos humanos, triunfante. Mas ali todo mundo é todo mundo. Ali as ovelhas são ovelhas. Então ela tem seus problemas, mas ela tem é a suas visão crises. Também da igreja midiática. Já vi pastores midiáticos falando assim: olha, que crise nada, rapaz. Olha quanto canal, olha quanto. Ou seja, se baseia exatamente no sucesso sim. material. Mas aí mesmo. A membresia entra vendo isso aí, mas ela, quando ela se confronta com a realidade, que as pessoas que estão ali estão buscando o mesmo que todos estão buscando, em tese, né? Estão buscando a Cristo, a face de Cristo, e passando cada um por seus problemas, cada um da sua forma diferente, ela já começa a ter o pé no chão. Porque senão ela entra assim, cara, falamos de igreja grande, a igreja está bombando, está legal. Aí vamos falar a princípio do membro, está bombando, está bonito, eu quero entrar nessa onda. Essa onda é um sucesso. Ela entra e ela vê que a crise não muda. Mas ela tem Deus, mas a crise não mudou. Pô, então eu vou para outra. E vou para outra. O Webster está tocado na questão da identidade, né? Eu tenho lido um pouco sobre, porque tem pouco material e visto também, sobre cristianismo oriental, né? Igrejas orientais. E uma fala de um representante, vamos assim dizer, de um segmento de uma igreja oriental, ortodoxa, era que o cristianismo latino, ele é indefinido. O cara entra e ele não sabe o que é ser cristão. Verdade. Ele não sabe. Ele fala assim, olha, na igreja oriental, isso é muito bem definido. O que é ser cristão? É ser deuses. Como Deus, né? Não no sentido que a gente tem aqui. É tipo, Cristo, né, se encarnou, né, se tornou humano para que o homem pudesse se tornar divino. Divino no sentido, né, bom da palavra, não no divino no sentido neopentecostal. Não virar Deus. Né? É no sentido de ter a natureza de Deus, os seus atributos comunicáveis, né, desenvolvidos, enfim. Então isso fica muito bem definido. E qual é o papel, então, do líder religioso? É ajudar... né, o passo a passo para a pessoa alcançar aquilo ali. Então, essa é a visão, ele colocando ali como que é o cristianismo oriental. Tanto é que você tem muito trabalho de mentoria dentro do cristianismo oriental. Agora, a gente não. Você vai numa igreja de uma determinada denominação,
ser cristão é uma coisa. Tu vai numa outra denominação, ser cristão é outra. Então fica uma coisa aberta. E aí, quando a gente vai falar sobre crescimento de igreja evangélica, a última pesquisa do IBGE, que é 2010, né, que a gente tem aí, é 26%, né? 26%, eu não sei agora de cabeça quantos brasileiros, né, numericamente, mas você vai ver que o crescimento ele não é proporcional à qualidade. Né? Porque assim, o avivamento, tem até um documentário do avivamento em Santa Cruz, né, tem numa Assembleia de Deus, em que a igreja, se não me engano, pela PUC, em que a igreja, né, ela viveu um avivamento local, e esse avivamento não trouxe apenas sinais de cura, literalmente falando, como, por exemplo, a comunidade local ela ficou mais limpa, porque os jovens da igreja, a igreja começou a limpar ali a própria vizinhança, e a vizinhança, caramba, o cara está limpando a minha calçada, tá? Então... A comunidade favela mesmo ficou limpa. Os jovens da igreja começaram a ensinar os adolescentes da rua ali alfabetização, reforço escolar, porque a gente precisa olhar que a igreja, se ela de fato está vivendo o evangelho, ela precisa interferir diretamente no local onde ela está. Para onde a gente volta? Atos 2. Sim. Contava com a simpatia de todos. E Deus ia acrescentando. Maravilha! Bloco para conta, vamos para um break, um rápido intervalo. Não saia não, Antenados volta já, já. Teu amor fluir, por misericórdia nós clamamos. Faz chover perdão e graça, sobre mim perdão e graça. Jó não blasfemou no dia em que tudo... Estamos de volta com muita alegria, terceiro bloco do Antenados na Geral. Falando aqui um pouquinho sobre se existe crise na igreja, se existe, qual é a crise, ou se não tem crise nenhuma, estamos de vento em popa esperando a volta de Jesus. Pastores, existe alguma forma da nossa teologia ser mais prática e mudar a realidade da igreja, se existe uma crise? Como é que a gente faz? Essa crise, ela pode ser mudada? Existe uma igreja... exemplar, ou que na história da igreja nunca existiu, né? Você vê a Inquisição, você vê até o Martin Lloyd-Jones, ele fala sobre isso, né? Que quem mais denigriu a imagem de Deus foi a própria igreja. As cruzadas. Mas existe, será que a gente pode sonhar com uma igreja boa, saudável, exemplar em todos os âmbitos da moralidade e ética do mundo? Ô Pablo, eu diria que se a gente não tocar primeiro na consciência, qualquer ação prática vai ser uma ação infundada. É o que Paulo diz em Romanos. Vocês têm até entusiasmo, mas falta entendimento. Então, assim, esse para mim é o ponto central, vou dizer assim, que se não mudar, isso não muda. Que é, se não mudar a consciência, qualquer ação se torna ação militante, ação pragmática. Porque a primeira coisa que o evangelho afeta é a consciência da pessoa. Inclusive, quando Jesus diz, arrependam-se, é a ideia da metanoia, da expansão da mente, é de você transformar a sua consciência para que a sua ação seja de acordo com aquilo que você crê, e não o contrário. Por isso que, quando a gente fala assim, a igreja tem que ir mais para o mundo, eu penso o seguinte, cara, a igreja não tem que ir mais para fora. A igreja tem que se transformar primeiro, para depois mudar alguma coisa. Eu sei que isso parece assim, mas isso é muito ideal. É ideal, porque Jesus gastou mais tempo ensinando do que fazendo qualquer outra coisa. Por que nos 3 anos e meio ele mandou os discípulos só algumas vezes fazer algumas coisinhas? Ele não mandou eles fazerem nada. Prova, né? É um teste agora. É um teste. Mas assim, passou 3 anos e meio inculcando neles o que era o evangelho. Falou do reino. Os apóstolos fizeram a mesma coisa, a igreja primitiva caminhava debaixo de ensino. Então, se a gente começar a botar culto de segunda a sexta, sábado, domingo, campanha, não sei o quê, esses cultos que a gente vê por aí, não transforma a consciência. O que transforma é ensino. Ensino. As pessoas querem. E não há nenhuma prerrogativa bíblica de que a gente tem que fazer culto a semana inteira. Os judeus fazem só no Shabá. Por exemplo, se a gente for seguir a lógica do Antigo Testamento, no sábado, o resto é ensino, é inculcar nas casas, nas sinagogas. Uma coisa interessante com relação ao ensino. Quando você parte para o ensino verdadeiro na igreja, as pessoas gostam.
E usando uma expressão mais popular, as pessoas curtem, as pessoas... Poxa, é isso que eu quero, porque há esse desejo no coração das pessoas. Quando você parte para um aprofundamento, você pega um texto e tira dali as verdades daquele texto, as pessoas olham e dizem, poxa, mas eu nunca vi isso nesse texto. Você está sendo ensinado. Então, as pessoas gostam disso. O que falta, talvez, seja mais nós ensinarmos, as igrejas, de um modo geral, ensinar, porque as pessoas... Você vai ter público para isso. Você vai ter aquele cara que vai querer o lenço. Não é o mesmo ungido, público, você vai... né? Mas tem. Mas você vai ter um público fiel, uma pessoa que vai crescer espiritualmente. Com maturidade, né? Com maturidade. Eu acho que tem cara que gosta de tudo. Essa é crise, que gosta de tudo. É crise. É crise de identidade, né? Eu acredito que Deus é Deus imanente, mas ele transcende. A gente não pode transcender aquilo que a gente não recebeu. E a pessoa quer expandir o que não tem. E aí que é o problema da identidade, da crise de existência e até das falsas doutrinas, né? Aquele, por exemplo, você vai ensinar nas igrejas. As pessoas, às vezes, chegam lá com o seu Deus. Esse sincretismo cristão é muito amplo, por causa de lenços de papel, de rituais, da cultura judaica, que tem o calendário, tem a sua dieta, tem aquilo, vou fazer isso, daquilo, aquilo, outro. Aí quando você prega o evangelho, você vai ensinar, inclusive nas salas, você vai ensinar, quem nunca em seminário viu isso, não, mas isso aí, não, isso está errado, mas eu acho isso. Isso é o que a gente deve mas levar. Mas eu acho aquilo, você fala, mas isso aqui é o que está aqui, não, mas só falta literalmente falar assim, não, mas o meu Deus é diferente disso. A gente meu tem um pouco Deus de é culpa, não tem, nessa questão? Entendeu? Porque, olha só, quando você vai trabalhar a questão de igreja evangélica, né, dentro de uma perspectiva sociológica, bem simples mesmo, bem reducionista, você tem igrejas históricas, né, as igrejas pentecostais e neopentecostais. As igrejas históricas são marcadas, isso eu estou falando no nível Brasil, né, marcadas pela questão do início do evangelho aqui, no, né, no sentido de missões, século XIX, pulou naquele primeiro período fracassado, né, entre aspas fracassado, não no sentido negativo, ali da França Antártica e também em Pernambuco, mas vamos trabalhar século XIX, né, congregacional, presbiteriano e metodistas. Tal. Beleza. Um trabalho sério, forte, mas dentro de um contexto muito hostil, né, porque você ainda tinha uma igreja estatal, né, você tinha ainda problemas sérios em termos de político mesmo. E aí você tem, depois da República, uma liberdade... E algumas igrejas, com o passar do tempo, históricas, elas começaram a ficarem fracas teologicamente por causa da influência da teologia liberal. Não é isso? O Brasil ele sempre pega aquilo que já na Europa e nos Estados Unidos já... 20 anos. Né, 20 anos. Isso enfraqueceu essa visão mais confessional, mais, né, de atitude da igreja histórica. Abriu espaço para o movimento pentecostal que bombou. Mas, ao mesmo tempo, inicialmente, o movimento pentecostal tinha ojeriza a teologia. Né? Havia discussões, né, de que, não Daniel Berg e Gunnar Wiener, mas os que vieram depois, há discussões na Convenção da Assembleia de Deus, seguinte, o dia que a teologia entrar por uma porta, o Espírito Santo sai por outra. Demorou a se voltar para estudos acadêmicos. Né? Então, você tinha uma visão muito ainda do quê? Olha, estudo, a letra, né? Mata, tem que ter cuidado. Durante muitos anos... O né, joelho, era o seminário do... Você quer fazer seminário? Vai fazer o seminário do joelho. Teologia, né? Como é que é? Eles falaram que era... Josué e Caleb. Abriu espaço com o passar do tempo. Claro, mudou hoje o cenário e tal, e se a Assembleia de Deus também não tomar cuidado, pode ficar bebendo em águas que as igrejas... 20 anos atrás, 20 anos atrás, bebendo da teologia liberal. Mas vamos olhar para o cenário das igrejas neopentecostais. Os acadêmicos falam coisas que ninguém consegue entender. Os pastores formados, ou seja, não torna a teologia prática, não alcança. Né? Os neopentecostais começaram a investir em quê? Em marketing, em coisas ligadas ao que funciona no mundo, né, do mercado. Rapaz, o cara chegou, usou estratégias do mundo do marketing, do negócio, aplicou na igreja, deu certo. Misturou o fervor pentecostal, né? Calor que é muito típico nosso, né, latino, mas a técnica de crescimento mercadológica, que dá certo no sentido pragmático da coisa. E aí, o que vai acontecendo? O que cresce hoje no Brasil, tirando a Batista, que ainda cresce, a Assembleia de Deus clássica pentecostal, pentecostalismo clássico, que é a maior denominação do Brasil,
Mas o que mais está crescendo quando a gente fala de evangelho são as igrejas neopentecostais. E quando a gente fala também de Assembleia de Deus, a gente precisa entender que tem muita Assembleia de Deus, como tem muita igreja histórica que não mantém mais essa confessionalidade. Ela se tornou pragmática e se tornou neopentecostal na prática. Uhum. Então, infelizmente, o cristianismo que nós temos hoje não é daquela prosperidade falada por Calvino, de que advém do trabalho. É da prosperidade que advém do sacrifício. Não é de uma igreja que influencia, transformando a sociedade, cada um dentro da sua área. Mas é de uma igreja que você... O cara passou 40 anos da vida dele aloprando, saindo com todas as mulheres, não quis nada com estudo. Aí está nos seus cinquentão. Cara, o que eu fiz da minha vida? Entra numa igreja, escuta um pastor falando que ele pode enriquecer da noite para o dia... Cara, melhor do que fazer supletivo, é melhor do que você irmão, voltar Lutero, atrás. Né? Lutero brigou por causa das indulgências, que eram vendidas. Hoje, e até hoje se vende, é mesmo. Mas continua vendendo, não vai mudar. Então, a igreja. Qual é a consciência do evangelho que a gente deve plantar dentro da nossa comunidade cristã, que possa restaurar aí? Porque às vezes eu fui numa igreja, aí o pregador falou tanta besteira que eu falei, meu Deus, eu tô aqui mesmo por misericórdia. aquela sensação de ir embora. Mas o pior ainda não era o pregador. Você não reteve nada do que era bom. O que eu retei de bom é como não fazer. É como não pregar. Mas assim, o pior não era isso, o pregador. O pior era o povo gostando. Então, aí você vem com a consciência do evangelho. E o povo não se identifica, acho que não sei o que é pior, porque às vezes tu tá pregando para um povo que não quer ouvir aquilo, eles querem ouvir a mensagem que vai levar eles à condenação. E aí eles aumentam a estatística do IBGE como evangélico e não é uma igreja relevante, porque uma igreja cristã evangélica, ela é de fato relevante para a sociedade, para o contexto onde ela está inserida, seja aonde for, o volume de pessoas que tiver, ela vai ser impactante, relevante para o meio onde vive. Aí ela vira só estatística. Entendeu? Vamos responder essa pergunta no último bloco. Vamos ver qual é a solução para a igreja brasileira, como levar essa consciência do evangelho. Não sai daí que vai ter essa resposta no quarto e último bloco. Antenados, vai voltar já já. De volta, estamos para o quarto e último bloco, falando sobre aqui a solução de uma igreja que, se estiver em crise, como trazer uma consciência nova, uma consciência boa, uma consciência saudável para que possamos viver o evangelho de Cristo. Uma vez eu falei isso aqui, não adianta, se eu quiser vender hambúrguer na porta da minha casa e eu colocar uma placa dizendo McDonald's, não é McDonald's porque tem a placa de McDonald's, eu vendo hambúrguer. Eu tenho que ter a credencial, tem que ter o CNPJ, tem que ter a franquia, tem que ter o pão que eles usam, o hambúrguer, né? Então, da mesma forma, a igreja. Não adianta botar a placa igreja, botar um púlpito, botar ali as cadeiras e dizer que é a igreja. Tem que ter credenciais da igreja, né? Tem que ter a identidade da igreja para ser igreja. Como é que a gente leva essa consciência do evangelho para a igreja? Ô, Pablo, eu diria que a única forma é se a gente resolver com radicalidade, especialmente os líderes, os pastores, a primeiro, não querer competir. Primeira coisa, não dá, cara, não tem competição, porque o que eles estão promovendo é uma outra coisa. Não transforma em mercado, né? É igual o mercado querer competir com o hospital, são coisas completamente diferentes. Não tem nada a ver com a outra. Boa analogia, boa. Então, a primeira coisa é querer não entrar na competição. A segunda coisa, voltar àquela expectativa simples de igreja. E quando eu digo simples, eu não estou falando assim, a igreja sem estrutura, a igreja... Pode ser uma mega igreja, mas simples. Simplicidade. Não institucionalização da fé. É, pregação da palavra com clareza, simplicidade, sacramento. Que expõe o texto. Ministração dos sacramentos, exortação quando precisa exortar, aconselhar, pastorear. Cada membro entender a sua função dentro do corpo, voltar a servir com simplicidade. Se não quisermos voltar a ser simples, eu acho que não tem solução, não. Não tem. Eu acho que a igreja não tem tamanho, ela é simples. É. Como o pastor falou muito bem aqui, não importa o tamanho. A simplicidade do evangelho é o que mais atrai a todos. Esses malabarismos que inventam por aí, esses conjuntos de rituais e de hoje novos que a gente estava falando aqui em off, que chega a assustar a gente, e olha que a gente já viu um pouco de tudo, né? E ainda nos assusta algumas coisas, e assusta muito. Enfim, pode atrair algumas pessoas, mas elas não vão se consolidar. Porque que as pessoas... Antigamente tinha aquele jargão assim, olha só, a pessoa está com um pé no mundo e outro na igreja.
Hoje, as pessoas quando entram nesses ambientes, elas falam assim, bom, elas não estão com... O mundo não está com o pé em cada canto, o mundo está todo dentro da igreja. Os dois pés estão lá dentro e estão lá fora, porque não existe diferença. Quando a pessoa procura algo diferente, ela vê que ali não chega nem a ser igual, é pior, não fica, entendeu? Ela pode receber uma palavra e dali gera um dano e vai para algum lugar mais, com mais palavra de Deus, que busca a centralidade em Cristo. Isso acontece, mas já gera um dano e gera escândalo. O medo de viver uma sociedade pós-cristã, né? De tantas pessoas decepcionadas, né? Pela experiência frustrada da religião, hoje não querer mais nada. Hoje, quando você vai fazer o evangelismo, hoje quando você vai fazer o evangelismo, você não encontra pessoa que não ouviu a palavra. As pessoas que estão... Vai na cadeia, um monte de ex evangélico, não aguenta mais igreja. E isso assusta. Por que as pessoas não aguentam mais igreja? Primeiro que buscou algo errado, buscou nas pessoas. Ela se decepciona com as pessoas, com o pastor, com o vizinho. Ou com o Jesus que vem dedo também. É, exatamente. Esse falso Jesus, que ela não conheceu. Ela não conheceu Jesus. Aquele que não tem culpa com nada, na verdade, ele se fez culpado para pagar a nossa própria culpa, ela não chegou a conhecer. A mensagem que cura, que salva, que liberta, não chegou até ela. Eu acho que nosso compromisso como igreja é anunciar essa mensagem, que é simples. Não existe grau de complexidade. Existe o teólogo, o pós-graduado, o doutor, mas existe o iletrado. Já fiz debate aqui com filho, com pastores, que a mãe era uma iletrada, mas anunciou o evangelho para os filhos que viraram pastores. Ele é mais simples do que a gente imagina. O Jesus, que muita gente não conhece, é mais simples do que ser anunciado. Inclusive, é anunciado até pelos próprios membros, não apenas por pastores. Inclusive, o evangelho não precisa de muletas. Né? Uhum, e as pessoas estão colocando penduricalhos e coisas. A partir do momento que você precisa colocar penduricalhos e muletas para segurar alguém já não é mais evangelho, dentro da igreja, a coisa já começa a complicar. Isso é um sinal vermelho. E é cansativo, né, o pastor ficar escravo da mídia, escravo da... Mas é o que acaba acontecendo, né? Eu não tenho essa... Eu fico vendo, até admirando o movimento, as pessoas indo, mas eu não tenho essa energia toda de ficar gastando, convencendo as pessoas pela mídia, convencendo pela proposta. Se o evangelho não convencer... O que vai convencer? O que vai convencer o homem? Eu vou além. Se o Espírito Santo aí vira, não convencer... Aí a igreja virar a porta. A pessoa, né? Pousa, não gostei. Agora se vou pro outro. Se o Espírito Santo não convencer, crente itinerante. Vai fazer? O que você pode fazer? Quem convence é o Espírito Santo. E outra, se o cara hoje, dentro desse mercado, se a pessoa está em pecado, ela não recebe a disciplina. Ela sai daquela igreja, vai para uma outra em que o pastor vai receber numa boa e ainda vai dar cargo para ela. Dependendo, né? Até do dízimo dela, ela vai direto para uma... Entendeu? Pastores, quero agradecer muito a presença de vocês. O papo foi uma bênção. Tu vê que tem papo para rolar ainda aqui, né? O programa foi bom demais. Um beijo grande para você que me assiste e até a próxima! Uhul!